Coordenador Advocacia Fontil Ivo Coli Maule Costa Hatole Hirakne, Tambatur Observa San Fontil Nian Durantane, Pisi Quasia Podera Competencia Servicio Penitelinian, I Artiguruano Tolu, Husile Organica Penitele Numerosia Barra Ring Rosia, Loron San Singualo, Fulan Fevereiro. Tambane Ivo Coli Maule Costa recomenda ba órgão Estado a tuhadia papel Pisignian I Heterenum. Abrigo Artigo Atus Ida Hatulo Resinhito, Constituição RDP. Na Lei de Segurança Nacional número 2/2010, de 21 de abril, lá considera psico mudar instituição de segurança e a soberania de Timor-Leste. Polícia Científica e Investigação Criminal, ou PSI, considera a um produto russo e Ministério da Justiça, na reta apreciação na aprovação russo e Conselho Ministro, e a data 18 de fevereiro de 2014, li o russo decreto-lei número 15/2014, 14 de maio. Baseia na fontil linha observação nota cata, existência psic ramoço conflito de interesse entre psic ou PNTL e execução de serviço de segurança interna. Abrigo o artigo 6, russi lei orgânica PNTL, psic, primeira forma, psic, haturu cata, psic quase apodera competência de serviço PNTL. Nebe impõe em artigo 2 no 3, russi lei orgânica PNTL, número 9/2009, de 18 de fevereiro. Ivo Colimaula Costa Mos, Husuba Pisik no PNTL, Atuhalo Linha Coordenação Diak, Rodi Atende, caso Tuir Ida Idak Nia Serviço. Organo Executivo ou Conselho Ministro, no órgão Legislativo, Comissão B, nebe trata assunto defesa, segurança no negócio estrangeiro, precisa radia situação atual, nebe Iha, liliu existência no papel Pisik e a país irané. Rohano Embalo, nebe sai opção Hanesan Tuir Mai. Ida, halo revogação, ba mandato Pisik. Nebe vigora e decreto-lei número 15/2014, de 14 de maio. Rua, dissolve PSIC no dar instituição polícia nebe e autoridade Ministério da Justiça na OCOS, no converte PSIC ba unidade científica e investigação criminal, nebe abreviado USIC. Tolo, encaixa USIC ba e autoridade Polícia Nacional de Timor-Leste, especialmente a estrutura Polícia Nacional Serviço de Investigação Criminal, ou PSIC, o objetivo é de facilitar a investigação criminal. O de apoio ao órgão instituição jurídico selo, nebe e a papel halo investigação nessa Ministério Público, CA, Forensic, Hospital Nacional Guido Valadares, o coordenação do CIPENTEL. Tua observação fontil durante a lei e a membro PSIC, balão halo serviço turniak narlolos, mas vai barak mos halo serviço penitelnian, o de halo público dúvida. Abraão Maral, Zaimundo Santos, ZMN.